E porque agora voltamos a falar do Atlético, Fael Lima já noticiou aqui o Cagliari, Talher. Que pode vir. E o Gemerson, pode sair? O Aguirre disse que espera contar com você pelo menos na Libertadores. Você vai ficar para disputar a competição? Eu vou, tô na Atlético, contado até 2019, né? Então estamos aí, por enquanto vou ficar por aqui. Pelo que ele falou, não tem negócio milionário para sair. O fato do Gemerson não ter um passaporte europeu dificulta um pouco a saída dele agora, por ser metade do ano da temporada europeia. Então pode ser que o Gemerson fique aí para Libertadores também. Mas é só chamar o Benessi do Cruzeiro, que ele arruma um passaporte europeu. Não mexe nada. O Benessi acha que a África está na América do Sul. Ele tá achando que pode escrever igual mãe. Autorizo o Joel a entrar na Argentina. Afonso, você quer tomar outro amarelo? Não, chefe, é porque eu vou sortear essa bola no meu Twitter, @SerginhaE. Essa semana eu vou sortear essa bola no @SerginhaE, tá bom, gente? Vou entrando aí, ó. Quero participar do sorteio da bola do Serginho. Antes de embarcar, o Gemerson, então, deu essa declaração de que pode ficar por aí mesmo, né?